Fala pessoal, muito boa tarde. Iniciando aí mais uma live de aquecimento para a semana que vem, a semana do concerto. Caso você não saiba, semana que vem tem a semana aí do concerto. Para você que quer chegar aí a 10 mil reais com concerto de inversor de frequência e soft starter, participe aí da semana que vem, a semana do concerto. Sejam todos bem-vindos. E o título aí da live, da dica rápida da live de hoje aí, é quantos drives eu preciso reparar por mês, né, para chegar a esses 10 mil reais por mês com conserto de inversor de frequência e soft starter. Quantos drives eu preciso aí reparar, né? Você que quer chegar aí a esse valor, você precisa saber mais ou menos, ter uma noção quantos você precisa, né? E de fato, você não consegue fazer os 10 mil reais por mês logo de cara, né? Vai passar um processo de aprendizado e um processo de rotatividade. Você vai conseguir seu primeiro equipamento, depois você vai conseguir seu segundo equipamento, e o primeiro equipamento vai depender da potência dele para você já chegar aos 10 mil reais por mês, que geralmente você não consegue logo de cara uma potência maior, mas depende muito aí de você também, depende do seu network, né? Mas vem cá, vamos lá, quantos drives eu preciso aí? É uma dica aí rápida, né? Para você aí chegar aos seus 10 mil reais por mês com conserto de inversor de frequência soft start. Você vai consertar um, você vai receber um equipamento, né? Vai passar por um processo, vai consertar. Vai receber outro, vai consertar. Vai receber outro equipamento, vai consertar. E é natural aí que você, né, vai precisar de vários equipamentos, principalmente se tratando de baixa potência. Eu vou separar em baixa, média e alta potência, considerando inversor de frequência e soft starter, tá? Para soft starter, baixa potência, eu vou considerar até 30 amperes, tá? Para inversor de frequência, baixa potência, eu considero até 37 kW, tanto 220 quanto os 380 volts. E quantos eu preciso para baixa potência para chegar nos 10 mil reais por mês? Aproximadamente, tá? Você tem que mesclar entre inversor de frequência e entre soft starter, aproximadamente 10 equipamentos, tá? Mesclando, não só soft starter, não só inversor de frequência, porque só inversor de frequência vai precisar de mais. Então, aproximadamente, você vai precisar de 10 equipamentos de baixa potência para você chegar aos 10 mil reais por mês com o conserto de inversor de frequência e soft starter, tá? Agora, se tratando de média potência, vamos lá, média potência, quantos drives eu preciso reparar por mês para chegar meus 10k por mês? Quantos drives de média potência? Média potência, se tratando de inversor de frequência de 45 kW a 110 kW, tá? Essa potência. E soft starter, se tratando da corrente de 45 amperes até 130 amperes. Média potência, então, quantos drives aproximadamente eu preciso aí para chegar meus 10k, considerando essas potências que eu falei? E para você que está chegando aí na live agora, live vai ficar gravada, disponível aí para vocês. Vocês podem ver e rever, que é mais uma live de aquecimento dessa semana para a semana que vem, a semana do concerto. Semana do concerto aí, para quem não sabe, quem quer aprender a consertar, quem quer chegar a 10k por mês com concerto de inversor de frequência soft start, convido a participar da nossa semana do concerto, que vai ser semana que vem. Início aí, 10 de janeiro. Começa ali a semana. O link para a inscrição está na bio do Instagram, tá? Então, média potência, você precisa de 6, tá? Dessas faixas de potência aí que eu comentei. 6 equipamentos também mesclados entre inversor de frequência e entre soft starter. Média potência, você precisa de 6 equipamentos para você chegar a seus 10k por mês aí com concerto de inversor de frequência e soft start. Agora vamos lá, alta potência. Poxa, alta potência, quantos drives eu vou precisar para chegar
a 10K por mês, se tratando de alta potência. Alta potência, pessoal, pegando corrente da soft starter de 250 A até 1200 A, tá? E o inversor de frequência pegando potência de 132 kW até 1600 kW. Quanto você precisa aí para chegar aí a alta potência, quantos consertar? Na média, no máximo, em média, tá? No máximo dois equipamentos, tá? De alta potência, mesclado, tá? Um inversor de frequência e uma soft starter. Às vezes só com um inversor de frequência já consegue isso, ou só com uma soft starter dessa potência já consegue isso. Mas mesclado aí os dois, você consegue aí chegar aos seus 10K apenas com dois de alta potência. E aí tem muitos que me perguntam: Alan, mas alta potência eu não vou saber consertar. Até eu fiz um stories ontem aqui, o Hélio, aqui na Centro-Oeste, ele estava analisando uma soft starter, uma bancada que eu mostrei para vocês qual que é a bancada ideal para conserto, né? Até o Hélio ontem aqui na Centro-Oeste, no stories que tem no Instagram, ele estava analisando uma soft de 612 amperes. E qual material, qual ferramenta ele usou? Ferramentas e materiais que a gente recomenda, que eu recomendei para vocês aí, inclusive na live da semana passada, tá? Então aí você pega, muita gente acha que precisa de muitas ferramentas para começar a consertar equipamentos de alta potência, e não, pessoal, apenas ali com as ferramentas que eu passei para você semana passada, você consegue chegar aí a faturar, né, a trabalhar com equipamentos de alta potência e faturar aí seus 10K por mês e faturar com alta potência, né? Mas você pode faturar com baixa, como eu comentei na live de hoje, média potência e alta potência. E aí você talvez está me dizendo: Alan, mas aonde que você tira esses valores, né, que você está botando aqui na live? Da onde que você pega esse histórico, né? Nós temos aqui o histórico da Centro-Oeste, antiga Fluxo Filial aqui. Nós temos esse histórico, tá? Que passamos aí para vocês, do trabalho que a gente vem realizando ao longo desses anos, e consequentemente com esse histórico eu consigo dimensionar o máximo de equipamento de baixa potência que você precisa, o máximo de equipamento de média potência que você precisa e o máximo de equipamento de alta potência, considerando as faixas de corrente e tensão que eu passei, para você chegar aí seus 10K por mês com o conserto de inversor de frequência e soft starter. Beleza? Mais uma dica rápida aí, mais uma semana de aquecimento aí rolando. Caso você tenha entrado agora, não pegou desde o começo da live, essa live vai ficar gravada, disponível aí, basta você entrar e se inscreva aí para a semana de aquecimento. Semana de aquecimento aí rolando. Escreva para a semana do concerto, né? Senão o aquecimento tá rolando aí essa semana. Semana do concerto, semana que vem. Show de bola? Participe, o link da inscrição tá na bio. Mais uma dica aí para vocês. Eu espero que vocês tenham aí gostado dessa dica de quantos drives você precisa reparar. Amanhã eu volto aqui novamente com mais uma dica relacionada a concerto de inversor de frequência, soft starter, relacionado a você faturar 10K por mês com inversor de frequência e soft starter. Beleza? Um abraço aí para vocês. Até amanhã para a próxima dica, nessa semana de aquecimento para a semana que vem. Valeu, pessoal. Tudo de bom aí. Vamos tirar um print aí. Tirar um print aqui da tela. Vamos ver. Aí, ó. Printei a tela. Show de bola. Postar aí no stories, e tamo junto. Uma boa tarde aí para vocês e até amanhã.